E aí, galera, tô aqui para fazer um vídeo especificamente de um drone, o CX-20, que eles chamam de Sherson CX-20. Né, muita gente tem dúvidas com relação a esse drone, porque ele é importado e não tem muito vídeo aqui no Brasil. Tem uns caras aí fazendo, já tem umas coisas lá no YouTube, como configurar o controle. Esse controle dele é muito legal porque, por exemplo, você subiu com ele, viu que a ventania ficou braba e tal, você não vai conseguir descer com ele sem quebrar. As pessoas não têm prática, compram um drone caro, né? E às vezes dá problema. Essa posição 2 para baixo, posição 0 no esquerdo, no SWB, você traz ele e volta automaticamente. Mas para isso, quando você ligar o drone, você vai ligar o dronezinho. Vai acender uma luz verde que eu tirei a bateria, né? Vai acender essa luz verde, vai ficar, estabiliza o GPS, beleza, aí você voa, né? Depois eu faço um vídeo especificamente disso, mas já tem muita coisa já com relação a isso. O vídeo de hoje fala sobre aprender a controlar um drone, né? Porque muita gente pega, compra, bota pro alto e na hora de descer andar dá merda, cai no telhado dos outros, cai longe, cai no chão e quebra. Então vamos lá. A dica que eu vou dar para vocês, muito legal, ó, controle de PlayStation USB, custa, no Boa Dica, uns R$ 12, R$ 10 por aí, e você vai comprar esse controle, né? Vai baixar um software que eu vou mostrar no vídeo, vou mostrar como configurar, porque para você configurar é muita dor de cabeça, é muito treino, tem que mexer muito. Mas eu já vou dar o passo a passo, vou dar já a tela já, que no momento que eu estiver controlando, que eu ligar aqui o controlador e posicionar a câmera aqui para a TV, que é o simulador do drone, vocês vão ver, nesse software tem um Phantom, que é parecido com esse, é o mesmo esquema de voo, entendeu? Então vai funcionar assim. Esses dois controles. Esse controle aqui, ele inicia o motor, né? Então, vai subir. No controle de PlayStation vai para cima também. A configuração que eu fiz, que eu vou mostrar para vocês. Esse botão no drone gira o eixo entre no eixo próprio dele. Então ele vai girar em torno de si. Então, esquerda e direita, e aqui a mesma coisa. Gira a câmera para o lado que você quiser. No vídeo vai ter um drone com uma câmera. Nesse controle aqui, frente, né, trás. Esquerda, direita, a mesma coisa. Frente e trás, esquerda, direita. Então, a diferença, tem um pouquinho de diferença assim no que você voa ao vivo, né? E no treino, mas não tem muita. Então, você já pega a prática de como pousar um drone, que é difícil. Não é mole, não. Eu vou mostrar no final do vídeo as imagens que eu fiz hoje, ficaram um pouco tremidas porque eu não usei, né, o controlador certo para a câmera. Então, eu só prendi a câmera no drone e balanço. Então vamos para o simulador. Simulador. Toda a simulação, né? Foi para muito longe, posiciona a câmera para minha direção e vou trazendo ele. Você tem todo o controle do seu drone, é igualzinho no controle a Vera mesmo. Só que a diferença é para você controlar, né? Tipo assim, você controlando com muito vento aqui. Nessa simulação não tem tanto vento. Tá vendo?
Vou posar ele. Quero trazer ele pra pista. Posei o branco. Se vocês conseguirem fazer isso que eu fiz no controle do play, né, com o software, que eu, se vocês quiserem a dica de como comprar o software, então onde baixar, eu tenho. Então vocês deixam lá uma mensagem para mim, que eu vejo no link e mando para vocês, deixando, deixo e-mail de vocês. Beleza? Beleza.